hacernos dormir. Tudo a vós que entra ali, que se tem um momento Bona Jubi em direto, na deseja a vós boas entradas. E tudo guintes que na binha entra, que na binha assiste a direto, na deseja boas entradas para tudo que filho de Guiné-Bissau, para qualquer canto do mundo onde é que você está, meu irmão, na deseja pesar no cedo um ano de muita luz, um ano de muita bênção, sobretudo muita saúde. Nono roga muita saúde para o Senhor Divino, brinda cada um de nós que saúde divino, para Deus judano, para Deus tira tudo que angústia na nossa vida,
tudo que tristeza, tudo que mal, para sangue de Cristo Jesus, vence na nossa vida. Na roga vida que saúde, na roga muita paz, para ser um ano de grande sucesso, realizações, tanto na vida pessoal, como na vida profissional, para ser um sucesso, para nossa vida prosperar, tudo que não pega, e para Deus fácil, para prosperar. Não deseja sonhos realizados para tudo que filho de Guiné. Nós estamos no novo ano, calendário nacional, aos 3 de janeiro de ano 2021. Silene Alana, beijinho para a minha irmã, boas entradas a partir de Inglaterra, concretamente Hamburgo. Mimas de mim, Mimi Che Guevara, como família a partir de Hamburgo, boas entradas para vos tudo. Então, minha irmã, esse calendário na sinala, e não fala filho de Guiné, na qualquer canto do mundo onde é que você está, minha irmã, acredita com a. Não desejo um feliz ano para você e nasce no fundo de meu coração. Empurro que nasce no fundo de meu coração. Não desejo para você. Vai ser um ano de muitas realizações, um ano, sobretudo, de muita saúde, muita bênção. Ofélia da Mata, como marido, bom filhos, não desejo a você um ano de prosperidade, com muita saúde. E para vós tudo, com Entraliana Barreto, Joana Santin, que é a Sanato, a Os na casa, que está Moisés Mango, minha irmã de Pefini, boas entradas para vós, com a família. A Os está na casa de Joana Santin, a Angélica Souza, a Os está na casa de Joana Santin, de que na faci na Bijabi. Jassi, boa tarde, Padu. Onde é que não fazias direto? Porque convidam para mim passar final do ano que ele, depois, dia 1, e foi seu aniversário. Onde é que nós esteve ali? Não diverti, não baixa música de Guiné-Bissau, não faço tudo. Então, não faço pequenas doidices ali, porque sim, senhora, também não mereci desfrutar, não mereci brincar. Ainda, sobretudo, onde é que falado com uma e dia de festa, não. Nós estávamos no Puiba músicas de Guiné-Bissau, porque na verdade Guiné-Bissau tem esses valores, não tem valores culturais. Portanto, nós esteve ali na que festa e continua a estar ali. Mas na hoje já não despedi porque não vai para minha casa, porque amanhã já é dia de trabalho, não vai tomar nova vida, não vai arribar aqui na vida, que não costuma de sempre trabalho, porque trabalho que está dignificado. Um alguém sai, um camarada deseja com tudo para a família, boas entradas. Vai ser um ano de muito sucesso, muita luz e muita saúde. Para vos tudo, que está saído igualmente, não desejou também um ano de muita saúde. Bom, minha irmã, suma que não se vi, hoje primeiro direto de novo ano, né? Então não deseja para não deseja é tudo que não deseja para tudo que filho de Guiné-Bissau e que eles cucu de Guiné-Bissau suma ser segunda pátria, mas que tá pensa bem para Guiné-Bissau com esse povo, com mistério de Guiné-Bissau na próspera suma outros países, porque Guiné-Bissau tem tudo para prosperar. Então, minha irmã, seta também não mantenhas e seta para não falar com uma, não deseja um bom ano novo, é ano 2021. Apesar de ministro Costela falar com uma, nós estamos no ano 2022, mas a nós não se vê como a nós não concentra no ano 2021. Portanto, minha irmã, não manda, não mantenha, por favor, suma que não fala. Minha mãe Helena Diabula, bom ano para você, minha mãe, tudo de bom, minha mãe Maria, tu Diallo, minha mãe. Minha mãe, não me estava aí porque mamãe estiu demais, minha mãe Munali, minha mãe Nazaré, a voz tudo, minha mãe Nati Ferreira, e mamãe estiu, então portanto não está falando meu filho privilegiada, né? Não tem manga de mamães e mamães sinceras, guintes que não ajudamos para seguir na bom caminho, para bem na bom caminho, guintes que está conseguindo para falar que faço sim, esse que está drito, vai assim, faço sim, está falando, muito obrigado, pai, és bênção que Deus dá na minha vida. Mas não manda votos de feliz ano novo a todo o povo de Guiné-Bissau, suma como falar, a minha partido, em particular, PAGC, com todos os militantes e simpatizantes,
todos os dirigentes, mas em especial a presidente do meu partido, engenheiro Domingos Simões Pereira, ao lado de sua esposa, doutora Paula Pereira, que se tricídio, que se mame, que se irmãos, se familiares em geral, não mandei-lhes votos de um bom ano novo. Para ser um ano próspero para eles tudo, para ser um ano de frente para tudo que filho de Guiné-Bissau, para ser um ano de muita luz para nós, na terra, na Bahia, na retoma ordem constitucional no país. Então, não vai para assunto. Mas antes de não mandar parabéns, porque não tenho seguidores que faciano, não mandando condolências a dirigente de no partido que ano passado e perde sua esposa, e esse ano e perde seu filho, Mário Musanti não manda no condolências para bo, no sentido das condolências, Mário Musanti Paquinca Cassibi e presidente de PAGC a nível de setor autônomo de Bissau e alto dirigente de no partido, não manda Mário Musanti no condolências que não sai no fundo de no coração. Mário Musanti tem força, Deus se garante, Deus que está da vida, ele que está tirar, não pedi para Deus dar o consolo junto de boa família. Pai pui um pedra para acabar com esse dor que garante demais. Não ano, no espaço de um ano, bu perde bu mulher e bu perde bu filho. Não pedi Deus para dar consolo e para dar paz a almas de bu entes queridos que bu acabar para perder no espaço de um ano. Então, não acaba. Suma que não fala. Não está misto brinda também, guintes que está seguindo, que está faciano, que a nós não está tendo conhecimento, que está mandando para contar como é faciano. A nós não está misto mandar votos de parabéns a tudo que nos seguidores, mas também, suma não está tendo muito tempo para estar tio na Facebook, para Jubi, para quem que faciano, para via de tempo limitado que não está tendo, está na correria, Cabiru Kassamá. Boa tarde, irmão. Então, de maneira que. Está sendo difícil para nós, para saber tudo que fazemos, mas aqueles que mandam contando logo, não está sabendo, não manda no parabéns, especialmente não manda para minha mãe, mulher que cuide na rede social que fala com a e misto cedo minha mãe, fã americana que faci ano a ontem, minha mãe, minha votos de muitos parabéns e longos anos de vida, tudo de bom. Anísia Souza Cuiate, minha irmã mais velha que está vivendo na França, que castei momento e na festejar novo ano no outro país, na desejar tudo de bom ao lado de seus familiares. O Dédia, assim, minha irmã de Cuba. O Dejassi, que minha irmã, que Deus dá, na desejou também muitos parabéns. Rosângela Kassamá, a partir de Portugal, concretamente, onde vê a minha filha, menina de Nhaúdios, na mandou votos de muitos parabéns ao lado de meu filho. Na manda parabéns para Assanato. Caos está na Sicaça, na face direto, mais conhecido na rede social para Joana Santin, que nome de si querida mamê que põe em homenagem, que minha avó. Então, na diz já, votos de muitos parabéns para ele, tudo de bom. Ao lado desse marido, que Suleimani, que se filhos, na deseja, muito, votos de muitos parabéns e muita sorte para eles, longos e bons anos de vida. Minha irmã de Cuba, minha prima Martiniana dos Santos, também na deseja muitos parabéns para bom. Delfas Tipotin de aqui, a partir de Inglaterra, minha parabéns para bom. E Débora da Fonseca, muitos parabéns para bom tudo. Para Deus da voz, longos e bons anos de vida, para junto nós celebrar e não matar Guiné-Bissau na enda que se próprio pé. Então, não vai entrar para Kunsa no direto da os, sempre nota com saco assunto social, mas antes de que lá não deseja no irmão a partir de Guiné-Bissau, não me campe boas entradas, a partir de Guiné-Bissau, Mamadou Boy Diallo, que tudo se familiares a partir de Granja Pessoa Bissau, não mandou votos de feliz ano novo para vós tudo. Pedro Souza Cordeiro, votos de feliz anos para vós como familiares. Então, não vai com e assim, dia 1 de janeiro do ano passado, e foi um dia em que guineenses na pera brindado
que custa de frente, de que não operava brindado, que na verdade ia ser o melhor presente que não recebia de ano e acaba para baia água baixa, para bia de trafolice, para bia de homens que têm caráter, para bia de homens que têm dignidade, dentes que têm preço, custana que custa na vitrina, é para coisa lá, disposto a compra. Não acabar para bem chora e povo de Guiné até a os na chora. A mim lembra como aqui dia de final do ano, liga manga de Guintes, que para dar votos de boas entradas e que Guinte recebi chamada lágrima na olho. Até a os povo de Guiné na chora, então e dia um que nós não nos espera para receber maior presente, porque povo de Guiné-Bissau elege cuide presidente da república que votado na urna mas que acaba para afastado para via de força, para poder de arma na Guiné-Bissau, que cunça diz na diga lapso de Pedro Sambu a partir de Sénia com todas as equipas que estava aquela, então que acaba para culminar na Supremo Tribunal de Justiça, onde que dado e confirmado e consumado golpe de Estado contra a Constituição da República da Guiné-Bissau, tiro contra a democracia na Guiné-Bissau, na plena eleição de cabo choma povo, bu convoca nação para ba cuji alguém na urna, onde que cuji e a bo bu sai, bu fala com aquela cana cedo e tem que cedo quem cabo bu misti, oja no diante. Então, envolve manga de classe, onde que envolve que cupla donos de arma, aqueles que criado para PAGC, que falado Forças Armadas Revolucionárias de Povo, caos e passa cedo Forças Armadas Sacrificadores de Povo da Guiné-Bissau, gente que está sacrificando nação guineense em benefício próprio, em detrimento pessoal. Então, portanto, minha irmãs, a os a dia 1 e completa um ano, e guineenses continuam na chorra. Mas me se fala boas, minha irmãs, não tem esperança. Não tenho esperança, apesar dos pesares, não se vi como dentro de um glorioso partido, com muita dor no papel e continua a existir traidores dentro de no próprio partido. E continua a existir gente sem caráter, e continua a existir gente que tem preço, gente que tem preço, que tem valores. Gente que tem valor, porque algo que tem valores incalculável, incalculável. Então, de maneira que o cara consegue estar na montra para vender uma suca tem valores, obviamente, que o está na montra. Gente está hoje por barato na vitrina, porque acabou próprio decidir vender a cabeça. Caso de 5 deputados com acompanhado para quem? Com acompanhado para Nho Cipriano Kassamá, que responsável número 1 pela consumação de golpe de Estado na Guiné-Bissau, porque para mim é que é porque Cipriano Kassamá investido diante de tudo o P5, com tudo normas, com a Constituição da República, está falando como o tempo que investe presidente da República. Cipriano Kassamá, investido dentro da Assembleia Nacional Popular da Guiné-Bissau, que casa de povo, dentro de tudo normas, dentro de tudo que está regindo a Constituição de República e demais leis, Cipriano Kassamá investido lá. O único que é que não falta é tiro de canhão, que é tirado que dia, que é fogueado que dia. Mas Cipriano Kassamá investido com todos os requisitos, com não leita manda. E passa dia de Deus e acaba para firma para falar e renuncia a cargo, porque se vida está ameaçado vida de seus filhos. A osse que renuncia a cargo, obviamente, que não cana tené, autoproclamado na presidência da República, que é investido diante de P5, aliás, compostado, suma que eles já falei, impostamento que fazido não barraca de hotel, não conco de hotel. Cipriano Kassamá teve coragem para sair, para desanimar, para acabar com tudo o festejo de povo da Guiné-Bissau. Cipriano Kassamá volta por lágrima no olho, porque depois desse investimento, a investidura de Cipriano Kassamá na sede de Nação, na sede de Kuzala, na sede da Assembleia Nacional Popular,
povo da Guiné-Bissau volta a ter alegria, porque não fala golpe de Estado, acaba para boicotado na Guiné-Bissau e acaba para firmantado justiça e acaba para firmantado Constituição da República da Guiné-Bissau. Mais uma vez, Massipriano Kekasama acaba para botar aquilo tudo abaixo. De aqui e renuncia se cargo publicamente, de aqui fala com uma suma que não frisa ali, com uma vida que vida de si familiares está na risco. Mas a os Cipriano Kasama odia com a Kiago com tigalba na joelho, a os tigalba ali na pescoço e na camba para cobrir se cabeça e tá com safalena lanta. Ma hora que o bujuda cria cobra, obviamente, cobra ora que bimpa bim se namurdi na boquita kunsa. A os que kunsa na dele conta com uma rapazinho na bike de mas está na buza, está na fazer outras coisas quando que tarde. E muito tarde, porque o tempo que tem postura logo no início, porque a boa investido diante de tudo P5, a boa substituto legal que não lei está falando, não Constituição da República, e demais leis está falando com a boa substituto direto e legal de presidente da República, na caso esse está ausente ou está impotente, mas nesse caso de abandono com terga na presidência da República, com terga para um golpe de Estado, com terga para via de um troca de um montante de 600 e tal milhões de francos CFAs, com terga soberania de povo da Guiné-Bissau na mão de golpistas, para fazer inversão de ordem constitucional na Guiné-Bissau, Nujo Máfia, que enterga no presidência, para receber em troca 600 e tal milhões de francos CFA na mão de narcogolpistas. Portanto, minha irmã, não acredita. Não acredita. Não acredita. Não luta. Não continua a pedir Deus, porque ninguém mais do que Deus nunca pode pedir. Ninguém mais do que Deus nunca pode pedir. Não continua ora, não continua firme, não serra fileiras, não continua cedo leal, que não seta cedo que homens, que mingueiras, que têm valores, que não seta. Que não seta. Não dignidade está em primeiro lugar, não caráter está em primeiro lugar, porque homem está faz história, homem está faz história. Uma hora que não faz história, faz história. Bom história, bonito, que amanhã inorgulha dos familiares. PGC convoca povo da Guiné-Bissau para uma luta armada para a libertação total de 36.125 quilômetros quadrados que está compõe dimensão de República da Guiné-Bissau. PGC convoca povo da Guiné-Bissau para entrar mato para lutar, para recuperar que país, para resgatar na mão de colonialista português, e PGC conseguir. E PGC conseguir. E a os Nogia Guintes. E a os Nogia Guintes na luta papui. Que grande sacrifício, que grande conquista em causa. E a nós não cana seta. Não cana seta. PGC luta 11 anos na mato. E PGC conseguir. PGC conseguir libertar Guiné-Bissau. Então não acredita. Não acredita, minha irmã. Não acredita e não continua a lutar. Talvez, que não nos espera? Talvez vitória está mais perto do que nunca. Então, minha irmã, não acredita. Não continua a lutar. Diante que caminho, canua canancadia, bapur canancadia, que Fidel Castro, sinano na Cuba, grande revolucionário, está a lutar e está a pôr-se vida em causa suma outra hora, com os grandes combatentes de liberdade da pátria. Pôr-se vida em causa para os não pude falar, não tem independência. Caos está na pude em causa para nós próprios irmãos guineenses. Portanto, minha irmã, lhe que lema. Ninguém cana detino, ninguém cana parano. Pátria ou muerte, venceremos. E a nós nos asseguro que não nos vence. Não nos vence porque nós estamos ao lado da verdade. Não nos vence porque nós não lutamos a liberdade de Guiné-Bissau mais uma vez. Mas desta vez fica na mão de Tuga, mas na mão de nosso próprio irmão que está na Guiné-Bissau. Rainha Abelha, boa tarde para a bonitinha.
Portanto, não vai começar com a que está diz a atualidade social na nossa terra. Não está começar com assuntos social para começar bem vai para assuntos políticos. A Associação de Empregadas Domésticas na Guiné-Bissau é fácil, estava a comemorar mais um aniversário de tal associação, mas que estava a comemorar no bairro militar, onde que aluga cadeiras, aluga aparelhos de som, estava lá e ia convidar a classe jornalística para cobrir esse evento, então, mas que acaba para violentado. E violentado para quem? E é violentado se celebração, se comemoração de mais um aniversário de que Associação de Empregadas Domésticas, acaba para violentado brutalmente e foi espancado. Espanca mingueres a mando de quem? A mando de Ministro Costela, 2022, que entra na Guiné-Bissau, a mando dele, no Ministro Costela, no Boche Candé, 2022. E manda para baixo para aquelas, como aquelas desafia decreto presidencial de narcogolpista impostor que está na presidência da república, rapazinho autoproclamado ali, diz que esse nome é para esproque mal, no pleno início de ano, então diz que esse nome é mal, se beguinte com cata faci notícia, com baliguinte com cata faci cusas, que cabali cusa com casta drito, ali na diz que esse nome, bom escrevi lá, bom lembrante, no pleno novo ano, para nome Deus, ai, ó, papá, vou escrever, vou lembrar tampa por ele, como que esse nome, quem custa na presidência, autoproclamado rapazinho, custa lá narcogolpista, vou escrever na rodapé, vou lembrar tampa, ó, papá, papá, nome desse, vai. Como a própria que esse nome, como que esse nome, ai, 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 apa, nome na canção, nome na canção, ó, papá, papá. Ai, rapazinho autoproclamado ali, lembra nome. Ah, Pauleta Mendes, obrigado. Uma russiça com embalo. Diz na quista, com a mando de que é cuzala, para ver aquilo tirou um decreto presidencial, de que fala com a e decreta estado de que é próprio? Estado de calamidade. Estado de calamidade. No ministro Costela 2022 Candé, manda gente para baixo tamingueres na bairro militar, e quebra tudo cadeiras que aquelas aluga, e acaba e facique, e sapa fios de que tal aparelhos de som, desde microfone e colunas, e sapa tudo na frente de órgãos de comunicação social. Então, e é violenta mingueres de diferentes idades. Sute mais a valer. Logo no dia seguinte, o que a rádio denuncia e conta que custa porque órgãos de comunicação social esteve presente lá. Então é conta que custa mais para a rádio. Logo e sai quem? E sai esse secretário de Estado narcogolpistas. De nome como a própria que esse nome, porque se o cata pode lembrar seu nome, ninguém tem que cata faça boa notícia, como a cata pode lembrar seu nome próprio, júbide, peran júbide esse nome, lhe? Peran júbide esse nome, vou desculpar, porque nome de gente o cata pode saber, como a que seu nome próprio. Nhumário Fambe está sair para falar com a gente que está lá e desafiar o decreto presidencial de rapazinho autoproclamado ladrão de poder que está na presidência da república. Minha mãe, compadinho. Minha mãe, adeus. Epa. Quer dizer, na Guiné-Bissau, corda está sapação para lado de fraco. Corda está sapação para lado de fraco. A mentoja lei na outros países, onde que lei? Lei está protegendo mais fraco. Mas na Guiné-Bissau, tudo. Quer dizer, Guiné-Bissau, para falar a verdade, e tem inversão de valores. Valores que vai para perder, valores real de que povo que vai para perder. Na Guiné-Bissau. Mas que vai para perder, para ver de que é, para ver de gentes que entra com separatismo, tribalismo. Gentes que na papel, na religião.
Ginti kena papia na raça na Guiné-Bissau, valores que vai para inverter. Gintis que está incentiva guerra na Guiné-Bissau. Gintis que está incentiva separação na Guiné-Bissau entre povo da Guiné-Bissau. É Gintis, eles que acaba para fazer isso na nossa terra. Como rapazinho desafiado esse decreto presidencial. Sim, senhora. Isso era o que faltava. Magosi não está bem punta. Enio Mário Fambeco, o ministro Costela 2022, candé, se contra eles que tenham sem mingueres lá, é manda soltado de maneira como aqueles é na cinti. Como aqueles é na cinti. Mas não, porque que sem mingueres. Se eu vou soltar a população, vou violentar a população na tudo maneira, a boa própria que está tirando decretos presidenciais de calamidade, de estado de emergência, de banca civique, boca está respeitando, mas bota bem soltar agora povo, porque não há imagens que passam ali na passado e catarda. Não passado recente. Gente soltado na rua, chefes de família, imagens têm de humilhação. Gente quebrado, mão, outro apanhado na varanda, riba de se varanda e soltado. Tô que contente, nem carusca quebra. Ai, Guiné-Bissau. Ai, Armando, quando te acunde a falar com alguém, contar, como a Seduno fala, o que está acontecendo na Guiné-Bissau, na filme. Mas é verdade. Quem que está com a realidade de Guiné-Bissau, se vai para contar o que está acontecendo no terreno, fala, vou contar mentira. Mas toque é puríssima verdade, é o que está acontecendo no terra. Então, vamos falar, é rapazinho que tira estado, como se decreta, estado de calamidade. Rapazinho que faz canto jantar, se acusa a própria, se autoproclamada, bajudacinho de cor. Que faça jantar como eu ofereci para coisa lá, como que se nome, corpos diplomáticos acreditados na Guiné-Bissau. Rapazinho, canto almoçaradas, canto jantaradas que eu ofereci, com nódia gente sem cumprir lei de distanciamento nem máscara. É que chega depois. Rapazinho que carga gente para estádio 24 de setembro, bato em milhares de guineenses, sem máscara, sem regra de distanciamento, dia 24 de setembro para comemorar a consumação de golpe de Estado na República da Guiné-Bissau. E que é fácil? Não está bem punta, e que é fácil? E que é fácil? Rapazinho que carga gente com uma presidência aberta. Canto guineenses que barruma na gabo. Canto dele. Rapazinho que carga gente para bafata. Canto guineenses. Só que teve crítica de alto comissária de para a Covid, doutora Magda, que ninguém teve. Coisa como aqui está falado, e que teve, como aqui está falado, palavra na perdim. De falar que ninguém acaba próprio com o Cudil. Para que cargo? O que teve que humildade, a boi que humilde, a boi arrogante. Cadê a fia miniatura? Ditador grande. O que teve que amabilidade de falar, que humildade de falar, perram pedir primeiro desculpa a ninguém. Com nome é para que cargo? Tocuna bem. O cambal, o bina fingi fala para o povo desculpar. Na nome de quê? Na nome de quê? Quer dizer, ora que na favorece vos. E está cedo logo motivo para represália. Está cedo motivo para represália. Para baixo panca a população indefeso. Para ver boa fiança, bota na arma na mão. Boa fiança, bota na arma na mão. Mas vou acreditar com uma. Esse que não conta, boss. Vou acreditar. PGC. E partido mamê e partido papê. Copa de tudo e outros cacricinhos que não andam como partidinhos. PGC. Luta na mata e tira tuga. Tuga teneba tudo um material bélico. Apesar de PGC, estava no sustentado para ex-Rússia. Estava sustentado, aliás, ex-União Soviética, atual Rússia. Estava sustentado também
para país irmão que Guiné-Conakry que se de parte de seu território a favor da Guiné-Bissau é dando parte de seu território suma no retaguarda. Acabou de esquecer. Acabou de esquecer como a PAGC cansado guerreiro aquele. Apesar de não ter traidores, a suma que me fala até a os não ter traidores dentro de que partido? E uma organização política grande, uma instituição política mais dimensionada a nível nacional, suma a nível de África e internacional, e partido altamente respeitado. PAGC é patrimônio nacional, a boa civil. Portanto, homem lá, no Mário Fambé, não está falando. Obrigado, país, que você está a mostrar povo, como a voz ditadores, a voz engraxadores para poder te se bom bolso, a voz bom rema contra interesses de nação guineense, a voz seguinte que tem interesse pessoal, boca tem programa nacional, boca está pensando no povo. Mas sim, você está pensando em enriquecer boa cabeça com boas familiares. Se fosse boas mulheres que estão lá, você não manda seus tênis. Mas suma e coitados, que você tem arma na mão, que tem defesa, você não manda seus tênis. Não vou acabar para outro assunto. Vou lembrar como não fala como no passado, notícia uma notícia que fala como, e tem falta de pescado no mercado na Guiné-Bissau, quando que Guiné-Bissau tem marca de dar volta. Para tudo quanto e canto que você chega na Guiné-Bissau, se você tem rio, você tem mar. Então a nós não marca produzir de verdade. Mas a nós próprios, o que não marca produzir? Para o número de população que não cede na nossa terra, que não tem, a nós não capudir como equipes para não acabar. Não capudir. Mas, Tiguintes, eu falei, eu prometi no passado, como é na barba de si, para o povo aguentar, na dezembro, é na barba de si, mercado internacional. Quando com eles, não. Eles, ela come peixes de todo tipo. Tudo que no produto marinho, eles, está aproveita dele. Uma população, não. População comum, não. Então, é dias, falta de pescado no mercado, para via de que? Como anda, tem falta de pescado no mercado. Para via como, goce, suma na estrada, é que tem como bater aqui de povo na estrada, de uma maneira que está baiba para como que se nome, para choferos, condutores na estrada, mané que está baiba para condutores. A osse é que tem é rabideria na mar. Na mar para fazer o quê? A bobo está paga por licença. Desculpa, perdão. O tá paga por licença de pesca. Dentro de que paga, que buna paga, é não no papel de pesca artesanal e não industrial. Gintes que está pescando com canoa. Porque pesca industrial, aqueles de barco, aqueles que está pescando com mais quantidade, que está tendo também uma forma de pescar diferente que outros. Então não no papel de pesca artesanal. Gintes que está pescando com canoa. Eles, a hora que ela paga se a licença de pesca, ela paga até que bandeira, porque você tem que ter bandeira na boca nua, ela paga tudo que bandeira, mas ora que você paga eles que dividem a ela, porque você paga, mas não, antes pelo contrário, você paga, mas você tem que barranjar de bom. Essa é para eles, para cobrar eles outros custos ilicitamente, que elas olham como, mesmo que pisca, é para bindi. Para que cobranças ilícitas que está fazendo, está acabando para ter nem ganho, nem descobrir despesa que é fazer para riamar, para bapiscar, está acabando para fazer simplesmente que está acabando para fazer greve. Então, logo, e tem grande desfalque, se tem,
Então, ia aumentar no mercado onde que nem quadra festiva, população que tem poder de compra, porque que um bocadinho que tem está num preço grande que eles é que tem poder de compra para comprar, onde que tem falta de pescado no mercado para a população poder consumir. E jornalistas saem para a punta, para a cibi, junto de que pescadores que estão praticando pesca artesanal, para a cibi junto deles, é bade para na verdade, que está na acontecer na Guiné-Bissau, que eles decidem simplesmente fazer greve para carriamar para a pista. Não, não, cambá, para outro assunto. Apesar de prometido, como em dezembro, inabastecido no mercado para a população, por bater que aqui na alimenta dele. A não se vê como na Guiné-Bissau, salário fraco, de pulso, está leva quanto tempo para bebido, que outra hora bota bem paga fora de hora. Então, portanto, lá. Se é preço de amasto na bem subir, como que a população não pode comprar? Então, e para ver como a população passa festa muitíssimo mal na Guiné-Bissau. Então, não vou acabar para um outro assunto. O NTG e volta à carga, onde aqui fala como a partir do dia 4, que cedo, segunda-feira, a partir da manhã, segunda-feira próxima, a partir da manhã aqui na Consalogo, porque amanhã é segunda-feira, 4 de janeiro. Então, e fala como ainda bate que faça greve, que não faça de uma forma alternada. Essa semana eu faço greve de 4 a 8, que cedo de segunda a sexta, onde aqui não tem paralisação total de tudo que instituição estatal na Guiné-Bissau não vai paralisar. E a nós não sabemos como a hora que paralisa só um dia, canto já que o Estado está perdi que aquela paralisação de hora que está na greve, que grande central sindical de Guiné-Bissau. Então, isso que não vai acontecer, e não é fácil de uma forma alternada, e não é fácil de 4 a 8, que seria a primeira semana de janeiro, ora que cabal, outra semana que não faz greve, uma semana que não vem, e não entra mais em greve. Portanto, esse panoja, tamanha irresponsabilidade de agentes, não quer resolver problema social que tem na nossa terra, e não resolver problema de seu bolso. Eles pouco importa para ver que tudo o que entra na cofre de Estado e que está canalizado para bem de nossa população, mas sim, está canalizado simplesmente para ser contas bancárias, tanto dentro de Guiné-Bissau como no estrangeiro, onde é que está acabando para investir na sua compra de casas e outras coisas para sustentar sem mordomias. Mas a central sindical invoca para a via de que é que manda que está a entrar e decreta essa greve que não vai fazer de uma forma alternada. E conta para a via de que? E fala tudo porque é baiba de até frente de sede de Assembleia Nacional Popular, de frente da Assembleia Nacional Popular, que Casa do Povo, de que vai avisa deputados da nação, e fala eles que acabou vota, aliás, acabou vota, é Orçamento Geral de Estado, porque que tal impostos que pudo lá e dívida transformado em impostos predial, porque eles que detentores de casas, eles andam não sabem com uma hora que botem casas, botem que bata paga imposto predial. Mas são eles que compram Guiné-Bissau tudo, então é tá curri de que lá, é tá rabidebana que busca mais tirar dinheiro de pobre coitado, funcionário público que tem já um vencimento saudável, um vencimento direito, o tá rabidebana que tira de que lá, a boca de que na furta estado que cana paga impostos, o tato na bana tira de pobre funcionário público, buna enriquece, buna intibu bolso que. Então eles já falei, sumem a baiba de avisa deputados. E deputados, ba vota que lhe é fácil passa. Então eles ainda prosseguem avante com se. Ninha Vieira, boa tarde. Ainda prosseguem avante com se. Que se greve que é decreta. Então, ainda fala com uma, essa greve
suma que eles é fala e coisa lá e alternado é cana parar enquanto e que tem solução enquanto e que arribado traz de decisão de que tal cinco impostos onde que está incluído imposto para democracia é fala enquanto que lá é que arriba traz eles também é na baixa eles suma que não está fala está pito com pito com narco governo na República da Guiné-Bissau. Então, é isso que está a acontecer. Mas, não está bem, Jubi. O Todia Kuma, na verdade, a mim que se que não passa na cabeça do povo da Guiné-Bissau, que até a os, ginti que é capaz de entender. O Todia, eu não faço direto, ginti na cobo, mal, ginti na chamou de nome, a nós que lá cana de tino. Que lá cana parano. Que lá cana parano. Que lá cana fazendo nada. Boko ba man ke bo misti. Bo choma nomi ke bo misti. Bo posta foto bo fasi ki ke bo na fasi. A nós não está protegido pa poder de Deus. Que que está lá riba? Único que puni parano yel. Não está determinado. Bo kama se do filho de Guiné bo maningi. Bo kama filho de se do filho de Guiné inclusive. Outros que está na coba gente mal na face a bossica guineenses apesar de o que autoproclamado está como primeiro ministro narcogolpista contra através de derrube ilegal de governo legítimo na urna praticado para nujo máfia que lá decide da boss canto de boss que dá acusa la nacionalidade da Guiné-Bissau de bandeja. Pabia itenebasi planos. Pabia boss bona bim vota para ele. Mas mesmo que bom vota para ele, vou acabar para perder eleições na mesma. É comanda urnas cargado e ba queimado. Onde que engenheiro Domingos Simões Pereira soltar nele de bardade. E ba queimado. Comanda não exige recontagem e que ia concitar a os. Teaos não exigir recontagem e teaos e cacetado na Guiné-Bissau porque é catenega que urnas. É catenega. Mas que gente que manda queima que de povo? Que gente que manda queima que o povo dá poder na urna? É na pagar e não no matem. Tudo que eu vou fazer como Deus para a pista para falar na baila paga para no inferno. Não, como Deus para a pista, liga a goce na terra que inferno. Cada quem na pulga se pecado. Para não olhar com o novo. Então, rapazinho sai de 30 e tal milhões, não cana cansa repizes para o povo de Guiné, para não poder cabantar e abrir o olho de nós, irmãos, que eles que estenda um bocadinho, coisa. Para acompanhar hoje, alguém sai de 30 e tal milhões para 50 e tal milhões de francos CFA na Guiné-Bissau. E funcionário público na Guiné-Bissau que está recebendo 300 mil francos CFA. Funcionário público. Quer dizer, não no papia, na salário mínimo. E que chega 300 mil francos CFA na Guiné-Bissau. Esse paboia que é que não acontece na terra. O tira primeiro ministro narcogolpista. Buna paga algo-se 30 e tal milhões de francos CFA. Mas que orçamento que aprovado para deputados da nação que o povo confia poder na Guiné-Bissau para falar você no representante legítimos que é fácil? É para aprovar que tal orçamento, mas sim deputados do PAGC leal a no partido, sim conta que cinco com o Camba, juntado com o presidente de mesa, que mais que outros guintes que assinam aquele acordo de incidência parlamentar que fala com a, que continua leal aquele acordo, eles é que a matina aprova, ele está esta OEG. Que orçamento geral de Estado é que a matina aprovar. Mas esse orçamento geral de Estado, minha irmãos, vou de subsídio anual de guintes que não no bincho uma boss, quanto milhões que até recebi. Suma na caso de
autoproclamado presidente de República Impostor, quanto que recebi esse subsídio anual, soma desse subsídio anual, está nas 600 milhões de francos CFA, que dá do Nujo Máfia para Mtergano na presidência de Bandeja. 600 milhões. E bem, iria para Nhoto proclamado primeiro-ministro com o presidente da Assembleia Nacional Popular, seu orçamento, aliás, que fazido, de seu subsídio anual, cada deles na recebi 250 milhões cada deles para ano, de francos CFA. Iria e bem para o presidente do Supremo Tribunal, casa que cabanta de golpe de Estado, corrompe a Constituição da República na Guiné-Bissau, presidente do Supremo Tribunal de Justiça, se subsídio anual e está dando uma soma total de 100 milhões de francos CFA. Bom, se soma esse estudo, está dando uma soma de 1,2 que não está chamando a economia, bilhões e milhões de francos CFA, mas não na fala e 1 bilhão e 200 milhões de francos CFA. Nota bem punta para via de que manda esses na recebesse. Como que pode pagar funcionários públicos? Como que pode fazer investimento na infraestruturas na no terra se contrabona rouba de povo? Se contrabona tirar na cofre de Estado, esse que nós não conta ali. Se contrabona tirar na cofre de Estado, para bom interesse de bom. Portanto, meus irmãos, não abre o olho. Povo da Guiné-Bissau, não abre o olho, meus irmãos. Não abre o olho. A nós não temos tudo na nossa terra para não ter uma vida razoável. Para não ter uma vida razoável, para não viver normal, para não viver na miséria de tiro. De que nasce a maioria, que está tendo nem que tiro com bali para comer com sua família. Como é que é possível? Como é que é possível, meus irmãos? Quanto riqueza que Deus dá-nos são de natureza, quanto que não tem. A nós não tem um chão fértil, chuba ta chuba, nem que 20 dias na Guiné-Bissau. Não chão ta consegui absorver tudo que é água. Ndeku não pude bata fazer reservas. Na tempo de chuva, grandemente, de noi água para régua no bolanhas. Não tem chão fértil, não tem bolanhas à vontade para labrar. Não tem areia pesada de varela. Não tem areia na caiô. Não tem o bauxite. Não tem o fosfato. Não tem porto de grande de buba que pode fazer um grande investimento de que não pensado ba no passado recente para fazer um caminho de ferro com a Baitema ali. Não tem no mar, não tem no madeira e não tem outros riquezas na no terra que Deus dá no que descobrido. Ainda não tem tal petróleo, meus irmãos, para mais esclarecimento. Ora que Guiné-Bissau não tem 15% na zona de exploração conjunta que não tem com Senegal, ora que não tem 15%, Senegal não tem 85% riba de nós, e para via como é negociado para não perder parte do nosso território nacional a favor de Senegal. Porque a nosso petróleo, para falar a verdade, a nós que temba que tem 85% se fazido na verdade. Se fazido limpo, porque o petróleo mais está dentro do território da Guiné-Bissau, mais do que o território de Senegal. Mas ora que não apenas 15% e preciso para a gente entender como é, nós estamos a perder parte do nosso território. Nós estamos a tirar parte
parte de no 36.125 quilômetros quadrados, que compõe a dimensão total da República da Guiné-Bissau, não está a perder a favor de Senegal. Minha irmãs, quer que não miste, quer que não pensa, será que é tudo normal? Dentro de falar país está de praga, país que está de praga, não. A nós que cana trabalhar com a cabeça. A nós que cana para pensar no tribalismo, na religião, na raça. A nós que para pensar na minha família, na minha amigo, na minha conhecido, na minha judão, na casa que é amigo bem com o Guiné. A nós que tem que mudar a mentalidade. A nós que tem que mudar a mentalidade, filho de Guiné-Bissau. A nós que tem que começar a pensar na nossa cabeça. Até 15º bias. Se o misto fala até 15 bias. Até 30 bias para não pensar na nossa cabeça. Para não pensar nas gerações vindouras. Para não pensar como... Não dirigentes que mais têm direito na que de nós mais que a nós, não. Que é comum, que é de nós tudo. Que é Deus que dá a Noel. Cada filho de Guiné-Bissau tem o mesmo direito que seu companheiro guinense. Portanto, minha irmãs, não para, não pensa. Não para fanatismo. Não para falar para a minha raça. Não para falar minha parente. Não para falar minha amigo. Esse cana lebano ao lado algum. Não, cana lebano. Não continua patinando aqui mesmo cão, senão que muda a mentalidade. Não continua patinando aqui mesmo cão. Não continua patinando lá. Não continua patinando lá. E ele se não continua enriquecendo no bolso. Portanto, minha irmãs, e mais de que hora para nós não lanta, para não firma, para não marra cinto, para não luta contra oportunistas que não tem dentro de nossa terra. E mais de que hora para não lanta. Classe castrense que enterga na terra, na mão desse. Esse é um mandatário que bonoja e um alguém com indigitado. Peguintes. Para o presidente Macky Sall de Senegal e outros. Para tirar tudo o que é de nós a favor de seres. Sem interesses. Canoceta. Classe castrense bolanta. Bolanta. Pode ouvir rapazinho. Bapuio de Ribadel. Acabou de ser rapazinho bailunjo. És nangana, boss. Não olha que aqui papi ali semana passada. Que papia, que papia, e vira e bafim de choma guente kuma, não, acusa lá, que queda de governo, de acusa lá de parlamento, a nós sempre não contou. Rapazinho autoproclamado, duscusa. Duscusa! Onde que está nele, bofim? Ora que vou tocar para parlamento, e ora que vou tentar mexer com integridade física de engenheiro Domingos Simões Pereira. Esta está claro. Esta está claro. É duscusa. Vou falar do botar aí a galinha. Botar aí a coisa lá, elefante. Botar aí a camelo na sol. Mas esse vou tentar, boca na fia. Boca na fia ainda, sobretudo, abo. Que vou chamar líderes de bancada aqui, que a gente não fala. E com vontade própria, não. E cabo vontade própria. Porque a bobasta que encudira o pai de ubi com expressão facial. Porque a boi é arrogante. A boi ditador. A boi miniatura de cada filho. Durante tempo custa aqueles. O teve grande aprendizado que eles nesse sentido. Nesse sentido. Povo de Guiné-Bissau, não lanta. Polícia Judiciária de Guiné-Bissau torna público um documento essa semana, não no Camba, de que e acusa o senhor
senhor ministro Costela 2022 Candé, com o Nuno Gomes Nabian e o Pedro Chinelo, e acusá-los de corte ilegal e comércio ilegal de madeira na Guiné-Bissau. De que ele pedi e na solicitar para liberado para poder bar responder e na solicitar Ministério Público para poder obter esguinte, porque esguinte está na prática corte ilegal de nova era até hoje na nossa floresta. E a nova civicuma está na praticar e está na comercializar. É na corta e é na comercializar. E a nós não trabalha na página Carlos Santiago, não trabalha a publicação de madeira com o símbolo de nome de filho de meu ministro Costela 2022 Candé, não trabalha aquilo na mato e publicado na página de Carlos Santiago. Portanto, meus irmãos, esse momento. Esse panoja guintes que não tem não diante. Quer dizer, é guintes de tudo o que quer ter. Mas é continuar na devastar, não cruzar, não floresta. É continuar na devastar, é na cortar madeira. A revelia para Bia é misti a todo custo acabar com a riqueza de Guiné-Bissau para eles para ser bolso. Ah, não camba. É dias nobre. Entrevista de senhor que papia na Guiné-Bissau, que foi presidente do PAGC, Cadogo Júnior, Carlos Gomes Júnior, Cadogo filho, para quem que me estica para não chamar ele assim. Nós, assim, entrevista de aqui na Fala Comá, para que desse perri para Guiné-Bissau, para ver se desse perri para Guiné-Bissau e na bar. Cria instabilidade na nossa terra. Sinceramente, o cata se bi próprio, o cata. Mas fala, vou apontar de homem, qual que esse problema com o bairro de DSP para Guiné-Bissau? Vou apontar de homem, Carlos Gomes Júnior, Cadogo Filho, ex-presidente do PAGC, qual que é o problema? Qual que é o problema a voz cupla que regresso de DSP a Guiné-Bissau? Qual que é o problema? Qual que é o problema? Que é que bom impedimento? Que é que desse pé por impedir vós? Sinceramente. Mas Cadogo não está está direito. Não está bom disse que se como a vós foi primeiro ministro de governo mais sanguinolento que passa na Guiné-Bissau. Onde é que quem está apontando o dedo diretamente sua mandante, Antônio, já falar. Antônio Ndiaye fala, Doca Ferreira fala, Manuel Macedo fala. Quem te que fala, tem prova, já me encatene. A babu que Fernando Gomes, homem lá de marionete. E que sai ali, e vai criar como criou uma associação que não pediu para um movimento que não exige regresso de todos os filhos de Guiné-Bissau que está fora, com impedido riba para via de força de arma para ribantar, para quem te faça aderir para falar não a coisa lá, para quem te repudia aquilo coisa lá de falar com a gente de continuar fora de Guiné, é que podia entrar e lidera aqui com essa gosse ele próprio e na busca impedimento na bolada para via botar no interesse para cadê esse pé riba Guiné-Bissau na nome de quê? Na nome de quê? A bom facilho toco por riba. A boca não pode falar, na verdade, foco de instabilidade. Para ver a boca está apontado o dedo. Canto guintes com morrer no bom regime. Não está desse peito na mão de sangue. De crime, de sangue. Instabilidade de quê? Desse peito na guinte de arma. Instabilidade de quê? Um alguém que
melhor político a nível de África. Melhor político. Ele sabe lidar de quê? Você me quer que não nos conta o Kadogo? Você me quer que não nos conta o Kadogo? Se bumiste partido. Sinta direito bu perra eleições com a BIM. Sinta bu perra eleições com a BIM. Aliás, congresso com a BIM no partido. Partido cana saltado. Porque não tem ainda militantes fiéis dentro de no partido. Partido cana saltado para ninguém. Para ninguém. Engenheiro Domingos Simões Pereira na Tirimpala. Suma que diz batafana. E na tirimpa dentro desse terra. E cada um golpe, abobudado com golpe. Boa afastado de poder para via de arma. Ele, e dado golpe, mas que obrigado sai de país e sai para vontade própria. E dado golpe de urna. Portanto, engenheiro Domingos Simões Pereira na Ribalá. E na Ribalá, de que eu pude estar ciente. Engenheiro Domingos Simões Pereira na Ribalá, e brevemente, Bonoja. Brevemente, se sabe Deus. Bonoja. E nem carrosca na quebra lá. Ele filho de Guiné-Suma, qualquer de boss. E na Ribalá. Esta boss, claro. E na Ribalá. E continua sendo presidente, líder de que maior força política na Guiné-Bissau. E na Ribalá. Nem mancarra cana quebra. E na Ribalá. Brevemente. E na despedido lhe na Portugal, para se público e na Nenido na Guiné-Bissau, para o povo que elegir. E na Ribalá. Essa está voz clara. Bom. É fácil, é Dias Noja, é forja um documento porque tenta sem sucesso, como cria tira um mandado de captura, que se não me se fala, um alerta vermelha contra cidadão de respeito a nível nacional e internacional, engenheiro Domingos Simões Pereira. Primeiro é falar com a Fabia, que lá me incentiva a guerra contra Guiné-Conakry para desestabilização de que país? Engenheiro Domingos Simões Pereira e baseia simplesmente na que o ministro de segurança de que terra fala que acusa Guiné-Bissau diretamente para introdução de armas e homens dentro desse território no momento que ele inorganiza eleições nessa terra. É falar introduzir para criar desordem a favor de candidato Kuzala Nyoncelo Dalem. Então, engenheiro Domingos Simões Pereira fala só como Guiné-Bissau cadibe de fazer parte desse, para que não esqueça como que ele é uma república e irmã que dá tudo apoio no momento que nós não precisa na luta de libertação nacional de Guiné-Bissau. Para libertar na terra. Então, goce e vira. Suma, Interpol, fala com aquilo que tem fundamento e que tem cabimento, que tal documento, Domingos Simões Pereira e Kael, que papia que conversa simplesmente e repisa na que papiado para autoridades de que terra, de maneira que é indiferente. Mas eles é vira, estão na acusa de engenheiro Domingos Simões Pereira. Este é o homem lá que eu falei ali, doutor. Como engenheiro Domingos Simões Pereira desvia um fundo cuidado, um dinheiro cuidado, cofinanciado para a FMI, que é do Fundo Monetário Internacional. Então, é respondido para via de uma carta para advogado de partido e advogado de engenheiro Domingos Simões Pereira. Dr. Caia responde uma carta no nome de engenheiro Domingos Simões Pereira, onde que fala como durante tempo, de que período, de um ano, que o ex-homem estava na liderança, aquele homem, engenheiro Domingos Simões Pereira, DSP, na liderança, esse governo, governo do PGC que é elegido na urna, e fala durante que período e que tem nenhum financiamento recebido para parte de FMI, Fundo Monetário Internacional, até porque e que tem
que ika temba ika recebi suma kunona fala ika recebi ning ika temba ning kuzala eka firma ba ning tipo de kuzala de acordo pa financiar Guiné-Bissau em termos de dinheiro pa financiar Guiné-Bissau naquele período, de maneira que esse outro assunto que pega nen e ta passa de mera mentira. E que é verdade, engenheiro Domingos Simões Pereira que tem monsusso de roubo de tostão algum na cofre de Estado da Guiné-Bissau e que furta povo. Então, portanto, esse comanda é com o estudo e juntado interpor responder e falar e dar suma nulo. Eles é cana validar, é cana mandar nenhum tipo, é cana validar nenhum mandado de captura internacional contra esse cidadão que está munido de valores e respeito nacional e internacional. Esse. E portanto, um cacibi, rapazinho, é dias como nasce balanço que facilita nasce presidência lá, e fala como que responde para jornalistas. Como se eu já Interpol mandar ativa aquele alerta vermelha contra cidadão DSP e porque tem indícios fortes sobre que homem não conta bom povo da Guiné-Bissau, para bostar claro e cabardade, Interpol simplesmente inega ou se não me estiver falar indiferir que tal documento que não falado mandado de captura contra esse cidadão nacional que tem valores que respeito nacional e internacional. Então, rapazinho, é Dias. Você vê primeiro bias, não chega na parte de rapazinho, não no camba. E primeiro bias, rapazinho manda militares na sede de no partido e manda batalhão de presidência para bafa la kuma na sede de no partido para bafa e gigi militantes com simpatizantes de no partido kuma. Ora que ali na passa lá que las dibi de faci que é dibi de lanta passanal, para firma passanal. Então, soma nós no partido nunca reconheci esta autoproclamado que nasce de poder que é legal, poder que vem de arma de golpe de Estado, então nunca nos aceita a lei na nossa sede. Para a segunda vez, então, não manda batalhão de presidência, onde aqui estava veteranos de luta, se falar, combatentes de liberdade da pátria, dentro de sede de no partido, ela faziba que é uma classe jornalística, mídia nacional e internacional que está na Guiné-Bissau, e manda chomeles para almoço de confraternização. Naquele almoço, rapazinho manda se militares lá de presidência da república, se batalhão, convade nossa sede, é viola nossa sede, é viola democracia mais uma vez na Chon de Cabral, para bafala kuma e tem que parar automaticamente tudo que é atividade, porque rapazinho como é assomnado na presidência da república. Ai, minha mami. Mabu na bai rápido, bo. Abo fugareiro na firbide, o caleron na firbide. Fugo na yardi de maspo. Bom, la que quilas lanta é falésia também de mas. La que bem parsi, presidente da Assembleia Nacional Popular, de que toma atitude de bai pito com pito com militares e tudo que ele não veteranos de guerra que está lá combatente de liberdades de liberdade da pátria para baluta ao lado de nós militantes na nossa sede para falar com a e basta e justa. De que acaba para telefonado para ele rapazinho e ele fala rapazinho com a busta na abusa demais de bom poder. Esse paboja, esse paboja, canto presidentes que passa na que presidência da república, cada dia que sede do pé do PGC foi alvo de ameaças. E só um outro binhesmo ADM G15 que tenta sem sucesso impedir na passado realizações de congresso que não fazia do banano sede,
que não lembra, e houve coisa lá, agressão física, onde que manga de guintes molestado nele, inclusive Babeto Tamarco molestado gravemente, se não lembra, e são a partir de Talmadim. Perdão? Então, é acabar para fazer pito com pito que eles lá, é acabar para tirar eles fora de nossa sede e abandonar sede e guintes prosseguir que aquele tal almoço de confraternização que é clássico, não fala mídia nacional e internacional. Não acaba para outro assunto. E dias, rapazinho, como é faz balanço geral, misti para bom lembrar como balanço geral que está fazido para presidente da república, ainda sobretudo ora que cedo autoproclamado narcogolpista, e que está fazido para ele, mas sim, e está fazido para quem? E está fazido para quem que governo, apesar de esse governo também a nós não se dedicar ao poder que nasce, e que poder que nasce de vir para via de arma, para via de golpe de Estado, não possa, então é sim, é uma ele, e cuide um certo número de gente que falei, ele é livro grande de direito na nossa terra, onde é que estava personalidades que teneba tudo em respeito e em admiração, que acaba para tirar deles, para via de quê? Porque eles recebem como que rapazinho fazia, que comissão que cria aqueles de revir na Constituição da República da Guiné-Bissau, ilegal, porque e que ele que pude ter que autoridade de fazer, não, que ele pude solicitar nos deputados através da Assembleia Nacional Popular e pude manifestar seu interesse como qualquer outro cidadão comum para pedir revisão de nossa Constituição da República da Guiné-Bissau e a Assembleia Nacional estava analisar onde está aprovado por 2/3 de deputado para consabar revir. Então, mas acaba sendo o caso. Eles acabam para bailar onde que está outras personalidades e eu não estou a admirar como é nome um deles suma se conselheiro para área político que está falado ba, e constitucionalista que denomina-se cabeça grande constitucionalista na Guiné-Bissau que vai caos no todo e está sinta ao lado dele hoje na comitê atrocidades e na comitê com e na prática ditadura anarquia na Guiné-Bissau e boca cedo capaz de a voz vou falar a voz que lê que livro grande de direito na Guiné-Bissau sim senhora a voz que lê ele a voz que lê ele a voz que lê ele que como agora boca sebe mas que é que está ali em causa. Que é que está ali em causa? Que é que está base de abocuça que vou lanta? Vou bajuntar aquela ilegalidade. Vou afirmar na Constituição da República. És que nasce de uma subversão à ordem constitucional. Que ela significa que é golpe de Estado. E a os bobanos me se tornar um poder legítimo. E que é poder legítimo? Porque ele que nasce de urna. E que nasce de urna e que é dado para o povo onde é que está nele? Ele que é dado para o povo? Não. E dado para a força de arma na Guiné-Bissau. E a os, e o tabaco da lona fazia um papel. Epa, opa, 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 Guiné-Bissau, sinceramente. Até quando que alguém tem nossa fome para firmar a bardade na Guiné-Bissau, para nós tudo não poder farta de bardade, para que com a terra tem, para não cultivar, para não comer, para não farta nós tudo. Até quando? Até quando que homens não põe na sua cabeça, ou se calhar, para ter um bocadinho, tem caráter. Mas não. Essa aí é a junta aquele. A boca humana faz balanço geral. Balanço geral de quê? Balanço geral de quê? Que ela está fazendo, mas custa de guintes que está sabendo. Que apesar de tudo, e continua aqui essa revisão, que está dando poderes para poder implementar um poder presidencialista, regime presidencialista na Guiné-Bissau, então que está setado para a Assembleia Nacional Popular até o momento, e acaba ele que está a implementar simplesmente. Porque dizem que nasce de poder de golpe de Estado, eles estão a fazer o quê? Eles, ele que está presidindo o Conselho de Ministros,
ele que está choma autoproclamado primeiro-ministro da Lorde, ele que está nomear, desnomear, ele que está mandar, desmandar, ele que está intervindo em todo o setor. E também fala com uma outra jornalista espontânea, é acusada de mandado de captura internacional falso. E tá falando com uma, e tem separação de poderes, que ele é problema de Fernando Gomes, ele cana mitela. Então não, não quer dizer que uma boa postal. A boa própria boa, a boa desse pé e pedra grande dentro de um sapato, você vê. A boa você vê, porque a boa nasce de um poder normal. A boa nasce para via de arma. E a boa você vê que homem é que o povo vota. E a voz bom medo de presença de aquilo, porque você vê, desse pé tem povo, povo tem desse pé. Povo fiança no engenheiro Domingos Simões Pereira. Não para a guerra de Cacri na cabaz, não seta de uma vez por todas, como quem que Deus dá e ele que dá. Homem por para pai tenes e faça percurso limpo e subir de grau a grau para se valores, para se competência, para se dedicação e capisa ninguém e catira ninguém, tudo onde é que chega e chega lá para mérito reconhecido. Para mérito reconhecido. Portanto, você vê que é que não contou. Você vê que é que não contou. Você vê que é que não contou. Ah, bom. Se vê que é que uma fascina na cabeça. Desce pena vai de Guiné-Bissau. Não nem mancar a cana quebra. Nem mancar a cana quebra. Desce pena vai de Guiné. Ina bay dine que la bosh kirvil body tanda. Bosh kirvil body tanda. Nono kamba. Na mesmo assunto ainda. De rapazinho. Como balanço geral. Balanço geral como ba hospital, ba estrada, ba que. Cal estrada. Não sinta, bo sinta tudo, bo pera tempo de chuva, chuva. Não sinta pa no pera. E perguntaram sobre camarada Aristides Gomes. Que aqui fala? Como a camarada Aristides Gomes e Kael Klebal sede de União Europeia. É de Nações Unidas. Como é Kael Klebal, aquela planta que se cabeça e baila. Uma hora que aquela cansa, ele não sabe nada de aquela hora que aquela cansa, aquela não sai periba se caça. Então nós não sabemos como camarada Aristides Gomes, que vai ser de União Bispa, para se vontade própria. Camarada Aristides Gomes baila porque está ameaçado. Se vida na cura e perigo. Se vida na cura e perigo, até a os. Bosta na exigir cabeça. Bosta na exigir cabeça de camarada Aristides Gomes para que duas toneladas de droga. Que manda prender através de uma operação Navarra. Que acaba com culmina com a apreensão de que duas toneladas que acaba para queimado. Ele que bosta na seguir para ele. Bosta na perseguir. Bosta na perseguir e para ver que ele é Canadá. Buna fora peça e periba se caça e acaba com a balda. E acaba com a balda. A você contra na verdade a boi alguém que fala com uma. Suma que eu tava de concórdia, mas de concórdia de sequestro, de concórdia de perseguição, de concórdia de espancamento injeta gente, de concórdia de ameaça. Buna bem fala gente, se a boi era mesmo de concórdia de verdade, você vê que é cuna faciba. A boi própria que na bai cubo pé. O fala com uma, bem buscou-lhe, patirou, para sair, porque você está dentro do território, você está dentro de um sede. A manga de tempo, a boa cidadão sai, bate e retoma a vida normal de um cidadão dentro de Butera. Você está livre, nada que não aconteça. Mas, vou perseguir. Vou pensar que indica assim. A uma fala para dia que canseta sai. Dia que canseta sai, vou tentar forjar documentos contra ele. Bona tenta forjar acusas contra ele. Uma bem fala dia que canceleta sai. Boa pensa no tudo. A nós não temos o olho aberto na cabeça. Não, não, Jubi, boss.
Então, irmãos, nós chegamos ao fim de mais um direto. Não vamos buscar música para não despedir de vós, para não poder sair, porque também no, a hoje domingo, amanhã e segunda-feira, não levanta madrugada para trabalhar. Portanto, não fazia, não pôs música para despedir. Bom, tudo a vós, filhos e guiné que seguir no tele. Não fala vós, vou partilhar vídeo para via. Não está fácil para chegar até o último da banca de no terra. Para poder formar em forma na população. Para dizer tudo verdade, tudo que tem a ver com a situação sociopolítica da Guiné-Bissau. Nós está firme na no luta, não cana raqua, não cana xingue ninguém. Não camede ninguém, porque a nosso filho de Guiné-Bissau não tem direito a emitir uma opinião, não tem direito a ajudar, construir positivamente no país através de uma crítica, para dizer tudo o que acaba ali, para fazer o seguinte, para corrigir, para mudar a mentalidade na Guiné-Bissau. Pode ser que a gente escuta a cova mal, que a gente escuta a intriga, a nós não acabamos de compactuar com o seguinte, porque a nós não se bicuma, a única maneira que tem de sobreviver, e na base de mentira, e na base de calúnia, e na base de tentar enganar o povo, para poder continuar a viver direito. Portanto, minha irmã, na vista a vós, e foi um prazer enorme estar ali com vós, e foi um prazer enorme estar ali com vós, para não partilhar o momento, não a vós demais, no fundo do meu coração, todo filho de Guiné, tudo que na luta para resgate total de Guiné-Bissau, liberdade do povo da Guiné-Bissau, justiça na pé de igualdade, para edificar uma democracia, um Estado de direito social e democrático na nossa terra, para firmar a justiça, constituição da República da Guiné-Bissau. Beijos grandes, ama vos tudo, força camarada, a luta continua, pátria ou muerte, pátria ou muerte, venceremos, venceremos, venceremos. Opa, Joana Santi, Joana Santi. Não mama, força ativistas, força população da Guiné-Bissau, não liberta no terra, não liberta na Guiné-Bissau. Muniru de mim, Muniru força, ali música que escrevi para Muniru, Muniru Conte, não manda mantenha Mário, Mário Silva de mim, tudo quem tem ama voz de mim, ama voz de mar, eu sempre te lembrar, contato com tua mão que cagre na terra, fiquine, anha terra frio na matar na terra de quente, Mr. Riba. Mr. Ribanyachong, bicha na terra, ai desse pé, anjo que Deus orienta com a Guiné-Bissau, forte homem de paz, forte homem de paz, forte homem, até isso, cada tem inimigo, ai que é verdade, Guiné-O, ai, força, força, papurca não caia, papurca não caia. Força Guiné-Bissau, força ativistas, quem lhe escuta na cara, quem lhe escuta escrever, população que está acompanhando esse pé, que acredita na PAGC e presidente, que acredita no programa Terra Arranca, não acredita, não continua a luta para por Cananca. Viva Guiné-Bissau, viva!
Mândoi der Santrel der Gomes, Mamaluar, Rascosta. Ai, irmãos, não continua a luta. Avante, camaradas. Mita Faroto. É como se, mita como se. Ai, ai. Tchau, até a próxima semana. Não volta a estar junto na mesma hora. Ama voz demais. Combatentes, não continuar. Povo da Guiné-Bissau, não continuar. Avante, camaradas. Pátria ou morte, venceremos. Tchau, beijos.